Você já ouviu aquela expressão tem memória de elefante? Pois saiba que não é à toa. Um professor de psicologia especializado em neurociência do Colorado College, Bob Jacobs, fez estudos que indicam que os neurônios dos elefantes são diferentes dos de outras espécies inteligentes. A memória deles é tão boa que conseguiram sobreviver às secas apenas recordando ações que fizeram anos atrás. E há relatos de que eles conseguiram, inclusive, lembrar de fatos de pelo menos 12 anos. Você sabia disso? Comente!